O Grupo Maria Selma existe há 33 anos e há 3 anos em Teixeira de Freitas como franqueado ou boticário. Estamos muito felizes com essa reinauguração e gostaríamos de convidar todos os nossos clientes, a população de Teixeira e região, que possa vir para conhecer a nossa nova loja e experimentar os nossos lançamentos, conhecer as nossas inovações. A loja está com muitas novidades e descontos. Estamos também com lançamento na nossa linha Nativa Spa, linha de karité, promoções na linha infantil e lançamentos. E temos a linha Coffee Woman e Men, que é lançamento da perfumaria, né? A cliente Natália aprovou as mudanças e principalmente o display de maquiagem. Gostei muito, gente. Ó, pode vir que, ó, é o melhor da cidade. A loja está localizada na Avenida Marechal Castelo Branco e foi aprovada pelo grande público presente.